It feels wonderful, honestly, it does. And you know, being with the children, I call them children, even if they are 22 years old, is like being in the heaven. You couldn't do any better than being with these faces that will be our future. That's where our future is. So I'm excited and happy. Science Days é fantástico, é maravilhoso. É uma forma que a gente tem de estimular essa galera, essa juventude, a vir fazer, né, o que a gente chama de STEM. O que é STEM, Andréa? Ciência, tecnologia, engenharia e matemática. O nome da equipe do Science Days, vindo para o Brasil depois de praticamente exatamente 2 anos, é uma grande bênção para nós. A gente está vendo a garotada feliz, animada, com aquela vontade realmente de aprender, de saber o que é o espaço, o que é o New Space, né? O novo espaço, essas empresas novas que nos últimos 2 anos surgiram, as empresas privadas, né? Que nem a SpaceX, a Blue Origin, a ViaSpace, a Maxar, Orion, KSIA. Então, o que aconteceu nesse mundo espacial e de ciência? Gente, é a tecnologia que move o mundo, é a tecnologia que permite essa comunicação aqui bacana entre vocês, é a tecnologia que faz com que o mundo fique pequeno, ou seja, todo mundo globalizado, todo mundo conectado, e a gente mostra para vocês como trabalhar com a área de STEM é legal. Olá, Brasil! This is Gabe. It's a pleasure to be back to Brazil. A pleasure and an honor. 2 years ago, when the pandemic hit, I was in Brazil and I had 3 more weeks to go to Brazil and I missed that opportunity. So I've been waiting for 2 years to come back. And it's interesting, it's almost 2 years to the day that I was here and had to leave that I've come back. So I am very thankful to the Brazilian people. For me, it is a privilege and an honor to return to Brazil. Alguns anos, a escola promove eventos, como por exemplo, participação na Olimpíada Brasileira de Astronomia, participação em várias Olimpíadas, em vários projetos que envolvam astronomia, observação de asteroides e muitas situações que nós venhamos conseguir puxar os nossos alunos para se entreter, conhecer a questão da observação do céu, ampliação de conhecimento. Então é muito importante e muito instrutivo para eles. Produz muito conhecimento. E para nós, a presença do Gabe foi um presente e uma honra muito grande, porque houve todo um engajamento da equipe escolar, da equipe gestora, para que os nossos alunos pudessem ir à Facens, e foi um esforço que foi muito recompensador. Ver eles na Facens, participando das oficinas, dos estandes, eles nos encontrando na própria Facens. Diretor, olha o triciclo elétrico, olha o foguete. Então, situações que eles conheciam na teoria e eles podendo ver na prática. A gente tem projetos fantásticos, projetos maravilhosos dos nossos alunos, os projetos que o pessoal traz aí dos Estados Unidos. Então é essa a nossa ideia, é desmistificar, é falar o seguinte, viu? Não é ruim, ao contrário, é legal, é bacana, tem uma parte super estimulante. E é isso que a gente quer. Outra coisa também que a gente quer, galera, é incentivar as meninas. Venham pra cá, venham conhecer, venham se engajar, que é muito bom. Tem espaço para todo mundo, a parte de mercado profissional está bombando e como essa parte de tecnologia, como eu falei, é globalizada, você pode trabalhar aqui no Brasil, você pode trabalhar nos Estados Unidos, você pode trabalhar na Europa, da onde você quiser. Ou até você pode trabalhar aqui no Brasil, mas prestando serviço para fora. Todo mundo globalizado, todo mundo conectado. Então para nós é uma alegria fantástica, tremenda, maravilhosa, fora desse mundo. Está de volta aqui na cidade de Sorocaba, na Facens, apresentando Science Days.